CDB 200% da XP ou CDB de 220% do CDI da Genial? Qual o melhor? Onde investir? Qual rende mais? Hoje vamos a mais uma batalha dos CDBs e os escolhidos são as corretoras da XP e da Genial. Vamos entender as características desses CDBs, como funcionam e quem leva vantagem em cada ponto e no final você decide qual o melhor. Tá curioso para saber quem ganha? Então fica comigo até o final desse vídeo. E se você está chegando no canal pela primeira vez, seja muito bem-vindo, eu sou Daniel Medeiros e você está no Pra Lá Que Eu Vou, o canal que fala de investimentos de maneira simples e descomplicada para que você aprenda a investir mesmo com pouco dinheiro. Então já deixe o seu like nesse vídeo e inscreva-se no canal para não perder nenhuma dica e ative também o sininho para ficar sabendo sempre que um novo vídeo for lançado. E me segue lá no Instagram também. Então vamos começar a batalha entre os CDBs da XP e da Genial e vamos descobrir quem leva a melhor. Começando pelo rendimento, o CDB da XP rende 200% do CDI. E o que isso significa? Quanto vale o CDI? O cálculo do CDI é bem simples e depende da Selic. Quanto maior a Selic, maior o CDI. E o CDI é igual a Selic menos 0,1%. A Selic, quem acompanha aqui o canal, já sabe que ela está em 5,25%. Sendo assim, o CDI está em 5,15%. Dessa maneira, o rendimento do CDB de 200% é de 10,3%, ligeiramente maior que a inflação, que não para de subir e já está em 9,68%. Já o CDB da Genial rende 220% do CDI, o que é equivalente a 11,33%. Aqui já um pouco maior que a inflação. E nesse caso, o CDB da Genial leva um ponto. Agora vamos falar da liquidez. A liquidez faz referência a quando você pode resgatar o seu dinheiro. Se diariamente, ou apenas no vencimento do título. O CDB da Genial tem liquidez diária, ou seja, você já pode resgatar o seu dinheiro no dia seguinte à aplicação e em qualquer dia seguinte. Mas é importante dizer que o resgate só pode ser realizado em dias úteis, sábado e domingo não é possível. Já o CDB da XP não tem liquidez diária, então você só pode resgatar no vencimento. E nesse caso, o CDB da Genial leva vantagem e leva mais um ponto. Já que falamos de vencimento, qual o vencimento desses CDBs? Tanto na XP quanto na Genial, o vencimento é de 3 meses. Com a diferença, como vimos, é que na Genial você pode sacar o seu dinheiro a qualquer momento, já no caso da XP, somente no vencimento, depois de 3 meses. E no quesito vencimento, ambos são iguais, ambos levam um ponto. E por enquanto nosso placar está assim, 3 pontos para a Genial e 1 ponto para a XP. Será que a XP vai virar ou a Genial já é a campeã? Vamos acompanhar que ainda tem mais critérios para comparar. Como a gente falou no resgate, no quesito anterior, isso implica na cobrança do imposto de renda. Todo CDB tem cobrança do imposto de renda sobre o rendimento, conforme essa tabela aqui. Ambos têm vencimento em 3 meses, então pagarão a maior alíquota, que é de 22,5%. Como deu empate, um ponto para cada um. E qual seria o valor mínimo? Para investir no CDB da XP, você precisa de R$ 500. Já na Genial, o investimento mínimo é a partir de R$ 10. Esse aqui é bem mais acessível e leva vantagem. Mais um ponto para o CDB da Genial, que já abre vantagem de 3 pontos sobre o CDB da XP. E será que eu posso investir quanto eu quiser ou tem alguma limitação? Tem limitação sim. Tanto no CDB da XP quanto no CDB da Genial, o valor máximo é de R$ 10 mil, então temos mais um empate. Nesse caso, ponto para ambos. Quanto à segurança, será que eles têm alguma garantia? Tem sim. Qualquer CDB, seja de que banco for, grande ou pequeno, tem a cobertura do FGC, o Fundo Garantidor de Crédito, até o valor de R$ 250 mil por banco. Como o investimento máximo é de R$ 10 mil, então não tem problema, seu dinheiro estaria protegido, qualquer que fosse a sua escolha. Nesse quesito, ponto para os dois e o placar fica assim, Genial 7, XP 4. E mais um quesito, o CDB da XP só vale para novos clientes e só vale até o dia 30 de setembro. Vão prorrogar? Não sei, eles já adiaram algumas vezes, então pode ser que adiem novamente. Mas, por enquanto, essa é a data limite. E se você abrir a conta depois disso, não verá mais esse CDB, assim como quem já tem conta também não tem acesso a ele. A mesma coisa acontece na Genial, o investimento só pode ser realizado até o dia 30 de setembro e também só vale para novos clientes. Então temos mais um empate e ponto para ambos. E na Genial eles estão com a campanha em que você convida o seu amigo e se ele abrir a conta com o seu convite e investir pelo menos R$ 10 mil, o seu limite vai aumentando até o valor de R$ 50 mil. Já na XP não há programa de indicação, mas há quem diga que é possível investir mais de uma vez e inclusive está disponível para clientes antigos.
Para saber se funciona, só testando mesmo. Como a regra não está clara na XP, então o CDB da Genial leva mais um ponto. Finalmente, quanto à dinâmica, à usabilidade do sistema. Na XP, após abrir a conta, você já encontra um CDB. Já na Genial, para ter acesso ao CDB, você não encontra diretamente na plataforma. É necessário aguardar um e-mail com um link e o investimento só pode ser feito através daquele link, o que gera bastante confusão entre os clientes. Por essa razão, pela confusão gerada, o CDB da XP leva um ponto. E quanto será que rendem 10 mil reais investidos em 3 meses nesses CDBs? Na XP, o rendimento depois de 3 meses é de 248. Descontando o imposto de renda de 22,5%, sobram 192 reais. E esse é o rendimento final. Já na Genial, o rendimento é de 292. E descontando o imposto, ficam 226. Aqui do lado você vê o resultado com todos os pontos apresentados no vídeo. E o resultado: 9 pontos para a Genial e 6 pontos para a XP. E a Genial levou a melhor com 3 pontos de vantagem. Mas como lembro sempre, isso não é uma recomendação de compra. Você tem o poder de decisão de optar por um ou por outro, ou até mesmo pelos dois. Tudo depende do seu objetivo e da sua estratégia. E agora me fala aí nos comentários o que você achou dessa batalha e também do resultado. Foi surpresa para você ou estava dentro do esperado? Fala pra gente aí. E como sempre peço, curta, compartilhe esse vídeo com seus amigos e inscreva-se no canal se ainda não for inscrito. E nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau.